There are many famous names associated with Brazilian Jiu-Jitsu, but there is one in particular that is spoken by almost everybody who practices the art suave. It doesn't matter what game you play or what team you represent. It doesn't even matter what language you speak. Everybody knows the name Della Riva. Ricardo Della Riva is a 6th-degree black belt from Rio de Janeiro. A student of the great Carlson Gracie, Della Riva was always small and flexible in comparison to many of his training partners. Della Riva began playing a type of guard that would unbalance his opponents, and it was given the nickname Guarda Pudim, meaning pudding guard. It wasn't until the late 80s, when Della Riva defeated Hoyle Gracie in competition, that a guard began to bear his name. Since then, the Della Riva guard has become known worldwide. The Della Riva guard is currently one of the most popular in modern Jiu-Jitsu, thanks to the rise of new techniques such as the Berimbolo. This inverted sweep begins from the Della Riva guard, and it is possible to see it in action at tournaments big and small across the world. We wanted to know how Della Riva himself felt about the evolution of the position he created. So, we met with him at his academy in Copacabana to find out. Hoje eu assim nunca pensei, nunca imaginei que essa guarda assim fosse tomar essa proporção que levou assim, onde as pessoas hoje todo mundo pratica, todas as academias ensinam, né? Foi meio sem querer, né? Quando eu comecei a usar, não era assim. Eu treinei numa academia de passadoras de guarda e eu, sempre muito flexível, fazia mais guarda, né? Então, foi sem querer, foi por motivo de sobrevivência. Eu acabei botando esse gancho, né? O Anjo Della Riva, e dali eu comecei a fazer as raspagens. Então, hoje eu tenho essa posição como. Primeiro, uma honra muito grande de ter o meu nome numa técnica e uma responsabilidade muito grande também para manter essa técnica evoluindo e todo mundo continuando usando e praticando ela. Hoje a posição ela evoluiu muito, né? Desde, claro, desde o comecinho que eu comecei a trabalhar ela, isso já tem 28 anos atrás, né? Eu ainda era faixa marrom finalzinho, fiquei pouco tempo na marrom, e mais de um tempo para cá, de alguns anos para cá, ela evoluiu muito rapidamente, né? A gente vê por quê, né? Claro, hoje são mais praticantes, então hoje existem pessoas que praticam jiu-jitsu com pesos diferentes, flexibilidade, força, altura, enfim. Isso faz cada um adaptar da sua maneira.
dos irmãos Mendes, eles realmente são, assim, trabalham muito bem. E o Caio Terra também, eu participei de um seminário junto com ele, nós trocamos muitas informações, ele é um cara muito, muito habilidoso mesmo. Eu acho que esses três atletas, assim, eles trabalham muito bem e, assim, estão evoluindo muito na posição. E coincidência ou não, eles são, né, leves, né, são pessoas mais leves. Como a gente viu, principalmente o Benimbolo, é uma posição que hoje é praticada por pessoas com boa flexibilidade, claro, que utilizam. E claro que os atletas com a perna mais comprida ou mais forte fazem de outra maneira outras técnicas, né? Mas eu acredito que essa popularização do jiu-jitsu, ou seja, muita gente fazendo, fez com que essa evolução acontecesse naturalmente e, claro, a eficiência da posição também. Isso eu acho, assim, eu tenho, como falei antes, muito orgulho, né, de primeiro ter meu nome. E segundo, que as pessoas acreditam na posição, né? Então, eu acho que a pessoa, quando vê que ela tem jeito, né? Que não é uma posição fácil. Quem treina sabe que no começo é uma posição difícil. Então, não é qualquer um que consegue. Você tem que ter um nível de habilidade, assim, médio, para você conseguir trabalhar nela. Então, eu fico feliz, né? E claro que eu continuo trabalhando nela. Eu tenho uma responsabilidade grande. E eu fico mais feliz ainda pelas outras pessoas. Porque uma coisa sou eu, o De La Rio, fazendo. Outra coisa, como eu falei, os irmãos Mendes, o Caio Terra, o Braulio Chima, fazendo a posição e tão bem ou até melhor do que eu estou fazendo. Ou do que eu fiz algum dia. Porque na época que eu fazia, que ela funcionava para mim muito bem, eram menos lutadores do que hoje são. Então eu acredito que eles desenvolveram de maneira até melhor, né? Eles aprimoraram de forma que você vê que talvez o Benimbolo é uma posição difícil para mim tentar, para conseguir chegar no nível de que eles chegaram na posição. Então por isso que eu continuo treinando e para manter essa o gancho de La Riva feito pelo De La Riva tão bem quanto os outros estão fazendo. Hoje, né, o jiu-jitsu, com essa toda a modernidade, vídeos, internet, né, hoje as pessoas têm acesso rapidamente à posição. Então, acontece o seminário, a pessoa já está vendo a posição no dia seguinte. Então, claro, eles desenvolveram, os professores deles passaram a técnica muito bem, né? Então, porque para a pessoa fazer a técnica, eles têm que ter uma orientação boa. Então, se foi eu explicando, ou algum outro atleta, ou outra pessoa que viu a posição, achou interessante, assim, é difícil você precisar, não, fui eu que mostrei, não. Eu vou mentir se eu falar isso. Eu sei que hoje a informação é rápida demais, as pessoas têm conhecimento muito rápido das coisas, e aquela curiosidade, como eu falei, né? É uma posição eficiente, então as pessoas querem trabalhar nela para ter sucesso, não só em competição, mas no treino, e desenvolver em cima de uma posição onde você tem vários tipos de ataque. Então eu não posso dizer, ah, ele aprendeu comigo. Não. Comigo, talvez não. Ou não. Ou talvez um vídeo meu, ou assistiu algum aluno que fez um seminário. Talvez sim, né? Mais fácil. Pela informação ser tão rápida como é hoje, fica bem mais fácil você ter acesso às técnicas. Eu sabe por que eu fico mais feliz ainda? Porque o Kimura era lutador de judô. O Ezequiel também. Jiu-jitsu mesmo, só... Eu sou, assim, oriundo do jiu-jitsu mesmo. Então, claro que eu me sinto mais feliz ainda com isso. Por dessas três técnicas que levam o nome de lutadores, né, eu ser o único lutador oriundo do jiu-jitsu, né? Outro dia teve um caso engraçado, que um aluno conversando com outro amigo falou, poxa, eu treino De La Riva. Cara, poxa, mas De La Riva não golpe? Não, é uma pessoa. Então, às vezes, as pessoas não sabem que De La Riva é uma pessoa, esse é o nome de um golpe.